Ela adora barata. As coisas de filmes. Filme de terror. Tô muito medrosa. Gente, olha o tamanho disso. Ai, tem um bicho ali no chão. Bom dia, família que já chega dando like. Dois, três e... Alecrocrocodilo. Tem uma sereia na cama. Como que a sereia pula? Não sei, do que vocês já brincaram? A gente brincou de pique-esconde, a gente brincou de pega-pega, a gente brincou de cosquinha no sovaco, cosquinha no sovaco, e daqui. Eu acho que você pode aprender a contar com o papai, que tal? Antes de mostrar pra vocês como foi o nosso dia hoje, eu queria falar o seguinte. A Larinha tá muito sapequinha. Vocês viram no vlog anterior que ela decidiu o dia dela? E ela disse pra mim que queria pular do navio lá no mar. Quem não assistiu esse vlog, volta e assiste. Um, dois, três e... Já! Uau! Ela se transformou em uma princesa. Dá uma voltinha. Gira com o vestidinho. Que linda! Vamos passear? Vamos? A Larinha tá dizendo que vai me transformar numa princesa também. Uau, pessoal! Olha só o meu cabelo de princesa! Mostra teu vestido! E vou mostrar meu vestido, olha. Ui, ui, trombando com a porta. E o meu vestido também. E o meu, posso mostrar? Pode. Olha o meu. Meu gira mais! Deixa eu ver se o meu gira mais ou se eu gira mais. Uau, agora é o meu. Quem ganhou? A Larinha. Quem chega por último é a mulher do sapo. Vem aqui, vocês duas. É, vem cá, minha sapa, vem. Gatinho! Aqui nessa ilha cheia de gatinho. Muitos gatinhos, tá papando. Todo mundo papa, a gente também tá morrendo de fome, vamos? Ela falou pra eu ficar pra trás. E agora ela tá gritando pra eu ir. Ah, eu vou falar. Tchau, tchau. Beijo. Duvido que ela vai. Com certeza o Giovanni se escondeu de mim, pra me assustar. Fazer isso. Nós estamos aqui numa lojinha e a Larinha escolheu uma pulseira pra mim. Papai tinha gostado dessa e a Larinha gostou mais dessa. Daí qual que a mamãe vai comprar? Ah, que linda. Coloca aqui no meu braço. Agora é assim, ela que escolhe meus presentes. Né, gatinha? Esse daqui eu vou levar pra... Que lindo esse daqui. Super. Thank you. Esse olhinho é o formato da ilha. Todo aqui na lojinha tem esse formato. É muito legal. Tem cada coisinha linda, lembrancinha, ó. Copinho, pratinho. Pirulito, mamãe. Esse é pirulito? Não, esse daí também é um olho. É um olho, filha. Esse é um colar. Tá? Nós já estamos em outra ilha. E agora a gente vai fazer uma coisa muito demais. Vem com a gente. Sereia? Oi, sereia. Dois carecas. Ah, vem aqui. Esse daqui é nosso Kiki. Oh, eu preciso colocar em outro lugar. Oh, cuidado. Olha o carro que o papai arrumou. Olha o carro. Ai, ai, novelinha. Lara, vem pra trás, Silinha. Olha a cor dessa água. Uau. Olha aí, ó, o papai tá de taxista aqui em Nilos. Agora dá pra ver melhor o carrinho. Barco da Lara! Ele encontrou um barco minúsculo igual a ela. Que bonitinho! Eita, nós tivemos que fazer uma mudança de planos, porque íamos fazer um passeio de barco muito legal. Íamos entrar em várias cavernas, só que começou a ventar demais, demais, e eles cancelaram tudo.
agora resolvemos pegar um carro, daí por isso que o Gil pegou aquele carro, porque era o único que tinha lá. Mas ele é ótimo, tá carregando a gente pra todo qualquer lugar, né? E nós estamos fazendo um tour aqui pela ilha, ó. Já é a segunda praia que a gente vem. Essa daqui deu pra Larinha entrar, ó. Tá lá dentro da aguinha já. Porque aquela primeira lá, sem chance. Larinha. Quem? A água tava gelada? Tava muito gelada. Tava muito gelada a água, filho. Uau, que castelo bonito. Que isso? Deu, mordeu a bochecha? O quê? Ai, que doido. Tava bom esse papá aí? A gente tava com tanta fome que nem mostramos o papá. Tava, filha? Legal. Quem faz isso no restaurante? Só a Larinha. A minha cor preferida? Azul. Qual que é a sua cor preferida, Larinha? Cinza. Cinza. A cor do papai é cinza. Fala aí, papai, fala. Eu adoro cinza. Não tem problema. Esse aqui, ó. Aqui, ó. Tem cinza aqui, ó. Esse aqui é cinza. As conchinhas. As conchinhas são cinzas, da cor do papai. E agora vai conhecer um lugar que é incrível. Ops, cai não. Escorregador. Olha isso. Uau. Vou levar a Larinha lá embaixo. Olha isso. Larinha sabe caminhar nas pedras. Muito bem, Larra. O nome dessa praia é bem facinho de falar. É Papa Flaga. Papa Flaga. Fragou. Uau, olha isso. Não sei se vocês vão ouvir, mas o que a gente queria era ir bem ali, ó, naquela prainha, mas é muito difícil. A gente tem que encontrar uma praia, meu, pra tomar banho. O que, que é isso? Stop. Ou seja, warner, danger, keep away. Tá dizendo que a gente que tem risco de desmoronar. Trava a língua. Pessoal, você gostou do nosso papo? Vocês gostaram do nosso carro, pessoal? Todo mundo descendo do carro, Renato dormindo. Vamos fazer uma sacanagem? Controlar minha mulher. Vamos fazer aqui. Ela adora barato. Baratinha. Nossa, chato. Baratinha. Babou aí, ó. Limpa a barba. Tá babando mesmo? Limpa a barba aí, ó. Bom, essa é a nossa última tentativa. Não sei se vocês estão me ouvindo, porque o vento tá muito forte. Olha, se depender desse lado aqui, Larinha não vai tomar banho de mar. Olha como tá agitado. Eu acho que encontramos. Lá, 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 lá. Eba! Uma prainha calminha. Uhul! Ah, as pedras aqui, ó, ajudam. Deixam o mar bem mais calminho. E gente fazendo topless. E papai feliz. Eu vou fazer topless também. Ah, pode? Peitinho, peitinho? De costas, né? A cara de pau. Essa é uma das praias mais conhecidas aqui porque ela se parece com a lua. Eu acho que é a única praia no mundo que tem esse formato todo branco, assim, essa pedra. Olha aqui. É muito legal. Olha isso. Nem acredito que encontramos, gente. Já vai dar 5 horas da tarde agora que a gente conseguiu achar uma prainha. Ó, vidinha nada fácil da Lara. Comendo uma pipoquinha, sentada na lua, de frente pro mar. Que delícia!
Nham, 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 com óculos de madame. Eu acho que lá no fundo tem peixe maior, tá, mamãe? A Larinha disse que vai mostrar a caverna pra vocês. Eu vou falar de novo porque eu não sei se vocês estão ouvindo por causa do vento. Caverna! Tem uma teia de aranha? Ai, mostra! Mostra que a gente quer ver, né, pessoal? Todo mundo aí quer ver, né? Fala, olha isso, pessoal! Que demais essa caverna! Vai, mostra a teia de aranha. É a primeira vez que a Larinha vem numa caverna. E eu também, né? Desse tipo aqui, ó, grandona assim. Verdadeira essa caverna. Ó, cadê a teia de aranha? Aqui, ó, aqui, ó. Tem aqui, ó, uma teia de aranha, viu? A Larinha tem razão. É uma. É uma. E aí, vamos lá mostrar a caverna pro pessoal? Olha isso, pessoal. Que demais. Você achou o máximo, Lara? Olha, só que é bem escuro, hein? Não dá pra ver nada. Onde? Ah, é verdade. Gente, olha isso. Parece coisa de filmes. Filme de terror. Vem. Shh, shh, shh. O que aconteceu? O que aconteceu nessa caverna? Tem uma caneta. Eu vou pegar. Eu já vou lá embaixo. Eu tinha uma caneta. É, o pessoal... É uma pena. Tá bom, tá bom. Vamos ali, ó, mostrar ali pro pessoal. Vem, desse lado. Segura ela aí, Li. Aqui, eu quero mostrar pra vocês, gente. Olha isso. Dá maior agonia, né, de ficar aqui debaixo. Ó, não dá pra enxergar nada. Mas é gigante o negócio. Olha isso. Com a câmera até vocês conseguem ver melhor que eu. Tem uns buracos meio malucos aqui. Olha isso. Vocês já tiveram numa caverna? Sim. Eu nunca estive, primeira vez. E eu fiquei encantada, porque eu sempre tive vontade de entrar assim em alguma caverna. Será que eu tenho coragem de ir pra lá? Não. Vou iluminar um pouquinho pra mostrar pra vocês. Pra ver também, né? Deixa eu ver. Vou andar só um pouquinho, porque eu morro de medo. Eu sou muito medrosa. Gente, olha o tamanho disso. Ai, tem um bicho ali no chão. Eu comecei a ir, mas tinha um bicho ali. Eu desisti. Olha isso aqui. Tinha um bicho. Como que vocês desceram aqui? Eles pularam? Deixa eu pular aqui também. Olha lá onde eles já estão. Vou pular. Ui, ai, caramba. Pronto. Que demais, Larinha. Aqui? Olha isso, tem aqui uma escadinha. O que será que tem aqui? Ó. Acho que alguém tava vivendo aqui, hein? Tem umas sujeiras ali. Garrafa, ó. Não tá nem focando mais pra vocês, né? Peraí. Nossa, agora que eu vi que não tava focando nada a câmera, ó. Uma garrafa, plástico. Tem papel higiênico ali também. Que louco isso, gente. Olha o tamanho disso. Olha que demais. Parece que eu tô num filme. Se você já entrou em alguma caverna desse tipo, coloca aí nos comentários que eu quero saber. Me diz se era assustadora como essa. Quer dizer, se é que vocês acham isso assustador, né? Eu acho. Essas partes mais escuras, eu não teria coragem de entrar, não. Vocês teriam? Olha isso aqui, ó. Uau! É muito legal isso. É legal e ao mesmo tempo eu não tenho muita coragem, entendeu? E o beijinho de notificação de hoje vai pra Malu Silva. Se você ainda não sabe o que é esse beijo de notificação, eu vou explicar aqui. É só estar inscrito no canal e também ativar todas as notificações pra receber todos os vídeos que a gente posta. Um beijo e até o vídeo de amanhã. Tchau, tchau!